dia, minhas amigas, bom dia, meus amigos. Eu sou o Saulo Monteiro e está começando mais um episódio do nosso Café com o Espiritismo. E eu quero, como sempre, saber se você está bem. Desejar que, se não estiver tudo bem, você fique calmo ou calma, porque nem sempre é possível estar bem. Não fique mal por não estar bem. Faz parte do ciclo e as coisas vão mudando com o tempo. Hoje estamos inaugurando a terceira e última parte do livro O Problema do Ser e do Destino. Ali, Leon Denis estuda o que ele chama de potências da alma. É um assunto muito recorrente nas rodas de conversa espírita, mas aqui entre nós, um tanto mal compreendido pela complexidade, imagino eu, pela complexidade que é a alma humana. Para começarmos a ver o pensamento do autor sobre o funcionamento das emoções, vamos ler um trecho introdutório em que ele diz assim: há, em toda a alma humana, dois centros, ou seja, duas esferas de ação e de expressão, uma exterior à outra. Manifesta a personalidade, o eu, com suas paixões, suas fraquezas, sua mutabilidade, sua insuficiência. Enquanto ela regula nossa conduta, é a vida inferior, pontilhada de provas e males. A outra, interior, profunda, imutável, é ao mesmo tempo a sede da consciência, a fonte da vida espiritual e o templo de Deus em nós. Apenas quando este centro de ação domina o primeiro, quando suas impulsões nos dirigem, é que se revelam nossas potências ocultas e o espírito se afirma em seu fulgor e sua beleza. É através dele que nos pomos em comunhão com o Pai que mora em nós, segundo a palavra do Cristo. O Pai que é a fonte de todo o amor, o princípio de todas as grandes ações. Nós vemos então que a visão espírita de Leon Denis apresenta um duplo funcionamento do ser. Na periferia do nosso sentimento está então a gerência dos sentidos físicos. Está ali o mundo objetivo, sobre o qual agimos sem parar. Mas quando mergulhamos em nós mesmos, achamos ali algo mais íntimo. É o inconsciente da psicologia, em que, segundo a tese espírita, estão guardadas as múltiplas personalidades de que já nos servimos ao longo da nossa história de espírito. É possível, por certos exercícios que veremos, chegar a essa intimidade, encontrando-nos verdadeiramente e encontrando o Criador ou Criadora, conforme o texto nos mostra. Mas, pergunta Leon Denis, por que meio movimentaremos essas potências interiores e como orientá-las para um elevado ideal? Pela vontade, responde ele. A utilização persistente, tenaz, desta faculdade mestra nos permitirá modificar nossa natureza, vencer todos os obstáculos. A vontade, continua ele, é o maior de todos os poderes. Em sua ação, ela é comparável a um ímã. A vontade de viver, de desenvolver em si a vida, atrai para nós novos recursos vitais. Aí reside o segredo da evolução. A vontade pode agir com intensidade sobre o corpo fluídico, ativar suas vibrações e, assim, apropriá-lo a um gênero cada vez mais elevado de sensações, prepará-lo para um degrau mais alto da existência. Eu quero lembrar, fazendo aqui um rápido parênteses, que o Espiritismo está nos mostrando que tão objetiva quanto a realidade material do corpo é também a alma humana. A alma humana que somos cada um de nós, você e eu. Portanto, quando Denis fala do uso da vontade para a vitória dos obstáculos, ele está dizendo de um ponto de vista espiritual, em que pela força do pensamento podemos atuar em nós e nos arredores do espírito. Não achemos com isso que exista uma mística pela qual vamos evitar as adversidades do mundo para nós ou ficarmos imunes às dores da vida. Não é essa positividade tóxica que ensina a doutrina dos espíritos. A vontade que podemos usar e que está em jogo aqui é o sentido psíquico que temos.
e que muitas vezes está desconhecido. As belas obras, a genialidade, tudo começa no campo do pensamento, no uso do querer. Aplicar isso à vida desde já pode, aí sim, fazer uma grande diferença íntima. Aliás, é até consolador e belo poder dizer a si mesmo: sou uma inteligência e uma vontade livres. Me constituí a mim mesmo inconscientemente através dos tempos. Edifiquei lentamente minha individualidade e minha liberdade. E agora conheço a grandeza e a força que estão em mim. Minha vontade se encoraja. Avante, sempre adiante, sempre mais conhecimento, mais vida, vida divina. E por causa dela, conquistarei esta plenitude de existência. Me tornarei uma personalidade melhor, mais radiante e mais capaz de amar. Na próxima semana, começaremos a ver os exercícios práticos possíveis para a descoberta desse sentido psíquico, desse mergulho íntimo. Um forte abraço e até o próximo Café com o Espiritismo.